No canal Família Se Liga. No dia de hoje tô aqui na pista de skate, mano. Gravando uma publi lá pro Insta. Quem acompanha lá no Insta vai ver esse vidinho. Tamo, mano, fazendo um vídeo mil grau pra postar lá. Tipo uma publi que eu tenho pra fazer de energético. Depois vê, mano. Tô até cansada. Vamos que vamos. Dá um pulão. Minha testa, cuidado, pelo amor de Deus, pequenininho. E aí, família? Aí, hoje é outro dia já. Nossa, as gravações lá na Paulista rolou, hein, família? Até tarde, até madrugada. Aí eu já tô correndo aqui, resolvendo outras paradas, porque eu tenho uma viagem marcada pra hoje, família. Hoje eu vou viajar e no próximo vídeo eu vou revelar pra onde eu vou viajar. Alguns de vocês já sabem pra onde eu tô indo. Eu não vou com o meu carro. Eu aluguei um outro. No outro vídeo vocês vão ver. Porque eu não quero ir com meu carro, eu vendi meu carro. Então eu não quero usar ele, entendeu? Não é, já tá vendido, não é meu mais. Vou lançar um novo. Então acompanha. Eu sei de uma pergunta que vai rolar bastante nessa viagem que eu vou fazer. Enfim, aí eu já quero lançar esse vídeo pra não ter que ficar me explicando depois. Quero curtir suave, quero que vocês entendam o que eu tô vivendo hoje, entendeu? Que eu tô bem, tô feliz assim. E é assim que tem que ser, entendeu? Então eu vou lá no Chris agora, porque ele também vai viajar comigo, pra gente explicar essa pergunta que eu tenho certeza que vai surgir na cabeça de vocês. Vamos explicar certinho, né? Pra não ter problema. Foi nada. Então eu tô colando ali no Chris e vamos ver o que vai dar dessa história. É, família, vamos aproveitando aí os últimos momentos com a Mercedinha. Breve ela vai embora, hein? É isso, faz parte, né, família? Temos que evoluir sempre. Chegamos aqui no Chris. Ô, meu bom. Opa! Tudo bom? Tudo bem? Licença? Desliga essa música, hein? Por quê? É, tira aí já pra nós de gravar. Falei que ia vir gravando já. E aí, você tá bem? Eu tô. Tô bonita, né? Tá. E eu sempre indo pra praia. Sempre indo pra praia. Sempre o look, acordei e me vesti. Acordei e se vesti. Tava falando disso agora no Instagram, não consigo me arrumar mais. Por quê? Eu gosto de andar assim, confortável. Ah, dá bom, então. Se você se sente bem assim, né? Não, foi uma camiseta. Eu já tive minha época também de querer ficar andando só de meião. É, tô largadão. Só de moletomzão. Aí hoje em dia eu já gosto de meter um topzinho, tomara que caia. Eu gosto disso. Então é o seguinte, família. Vim aqui no Chris hoje. Nossa, tô trabalhando demais esses dias. Só gravação, gravações. Aí, beleza. Vamos tirar uns dias agora pra viajar, como vocês sabem. A gente vai viajar. No próximo vídeo já vou falar pra vocês o lugar que a gente vai estar. E eu sei de uma questão que vai surgir, Chris. Eu já quero explicar. E eu já quero explicar que já tá surgindo, né? Na verdade não vai surgir, já tá tendo. Sempre surgiu. Depois que a gente falou que terminou, aí a gente continua aparecendo junto, continua se vendo bastante. E eu quero explicar isso pra vocês, família. Eu e Cris, a gente terminou? Terminou. Ah, mas vocês estão se vendo ainda? Ah,
Não, tem que parar de se ver agora. Eu gosto dele, nunca vou parar de amar ele. Às vezes eu falo lá no Instagram que eu vou filmar ele. E aí, amor, vou sempre chamar ele de amor. Ele sempre vai ser meu amor. Só que a gente não quer se distanciar, entendeu? Fala aí, explica você agora. Foi o que a gente falou no vídeo do término, né? A gente falou isso no vídeo do término. É, eu acho que vocês e não entenderam. A gente ainda e falou, ó, quando a gente vai acabar o namoro, acabar, digamos, a responsabilidade de um relacionamento, mas a gente vai continuar se vendo e não adianta eu estar perguntando, vocês sempre vão ver a gente junto, sempre. É, tipo, a gente não voltou, mas também nós não vamos se distanciar. É. Nós é amigo, mas que amigos às vezes. Tipo, a gente, vamos falar o real. Nós não quer a pressão de um relacionamento, porque dá muita pressão. E nós não quer isso. Nós quer viver de boa, nós quer viver tranquilo. Se não tá dando pra levar, então não vamos levar, mas também eu amo ele, vou me distanciar, sendo que ele é uma pessoa que me faz bem, nunca me fez mal. Então, não tem por que tirar o Cris da minha vida. Você tem por que tirar eu? Não. Então. A gente até, ó, muita coisa que não é gravada é. Na verdade, o que mais acontece não é gravado, né? A gente mostra um pouco da vida. É. Mas no começo a gente até tentou ficar longe. Tipo, lá terminou. A gente tava sentindo a pressão antecipada do que tá acontecendo agora. Ah, se a gente aparecer junto, vão ficar perguntando. Vão ficar perguntando. E a gente não quer mais isso. Uma pressão, uma cobrança. A gente não deve explicação pra ninguém. O que a gente postou aquele dia é que a gente terminou. E é pela pressão de namoro. Quem namora sabe. Quem é casado. Então. O bagulho é, não voltamos, não vamos nos distanciar, continuamos se amando. E é isso, vida que segue, vamos ver o que dá, o futuro a Deus pertence, família. Então, eu falo por mim, eu sei que também é praticamente a mesma coisa que ela acha, que ela pensa. Eu não quero voltar a namorar mesmo, falar, tô namorando tão cedo. Mas se eu voltar, eu quero que seja com ela. Oh. Ah, tá pelasqueira, mami. Me casar, não tem mais. Eu já falei que se eu não quero voltar a namorar também agora. Não quero meter tá o bom assim. Nem com você, nem com ninguém. É. Eu quero viver eu agora. Agora é o momento. A gente tá de vivendo como eu. Se fosse uma amizade. Aquelas amizades, tá entendendo, família? Nós tá, mas sem compromisso, sem dever nada, explicação. É isso, família. Eu quero que vocês entendam. Só que entendam e aceitem. Vocês sempre vão ver a gente junto. A gente tem amigos junto, a gente se ama, a gente tem família. A gente tem negócios. Negócios juntos. Então não é namoro igual vocês veem na internet ou na vida real também, que terminou, briga, blá, não tem porquê. É, tem muita coisa além, a gente se ama verdadeiramente e vamos nessa, vamos ver o que dá, família. Então, o assim, futuro é Deus por dentro. O ano que vem não é pra estar casado, não sabe. Ou não é pra estar solteiro online, também, independente. O melhor pra nós vai acontecer e eu sempre vou respeitar isso e eu tenho certeza que o Cris também, né? Também. Então, um beijinho pra você lá. Eu ia te dar um beijo. Era melhor, né? Nossa, pior que foi muito espontâneo. Se tu virou pra mim e fiz assim, tu veio também, né? Bom, então é isso. É isso. É, aguarda aí o próximo vídeo, família. Vai ser e louco, hein? Vai ser louco, a gente vai fazer uma viagem com os amigos meus. Que nossa. A Maria pronto. A Maria já tá pronta. Cheia de bermuda e chinelo. Daqui. Ah, eu vou agora pra casa, aí você me encontra lá. Tá. Demorou? Então, fechou. Porque eu tenho que fazer uma paradinha ali antes, tá ligado? É? Vou fazer um negócio ali, ó. Eu tenho que comprar um tênis ainda antes de. Tem que passar então demorou. Então a gente se encontra lá em casa. O Bruno também vai pra lá. Então é isso, família. Acompanha. Demorou? Vamos sem pressão. Vamos na positividade. A gente sempre vai estar junto aqui. E é isso, família. Acompanha. Isso aí. Próximo vídeo não vai estar onde? Só no próximo vídeo pra saber. Próximo vídeo vocês vão saber, família. Então é isso. Acompanha que aqui é só alegria. E vamos nessa. E a vista do pai. Solzão torrando a nuca. Vou puxar lá pra arrumar minha mala. Tá bom? Então é isso, família. Ah, e uma outra coisa que eu queria falar. Eu tô postando vídeo direto agora, vocês estão vendo que eu tô ativona. Toda vez que eu for postar um vídeo, família, eu vou postar às 6 horas da tarde. Ou é meio-dia. Vamos fazer o seguinte, vou deixar esse vídeo aqui também pra vocês comentar. Qual que é o melhor horário? Pra eu deixar fixo já. Família, vídeo da Dani Russo é meio-dia. Vídeo da Dani Russo é 6 horas da tarde. Qual que é o melhor horário? Comenta aí. O horário mais comentado vai ser o horário fixo, que eu vou estar lançando os vídeos aqui no canal. Demorou, família? Que agora eu tô na atividade. Ah, a mãe tá on? Demorou, o pai tá também. A mãe tá on? Quem é? Ah, família, a mãe tá on? Ah, comenta aí. A mãe tá on? Ah, quem é time Dani Russo solteira? E o pai tá on? Quem é time Cris Leão solteiro? É daquele jeito, é isso mesmo. Quem conhece, conhece. Tá bom, go. O barco louco é comigo. Mas é isso, família. Comenta aí o melhor horário pra gente postar, se é meio-dia, se é 6 horas. Acompanha aqui o próximo vídeo que vai ser entre esses horários aí, família. E acompanha que vamos fazer uma viagem muito louca pra um destino muito louco, muito mais louco ainda. Demorou? Então é nóis. Partiu. Tchau.
Tchau. É nóis. Nice.